Olá, meus amores! Eu sou Thaís Fernanda e esse é o TF Martins. E no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês como eu arrumei as malas maternidade do meu bebezinho Theo, que tá quase chegando, gente. Ó, as malas estão aqui no fundo, como vocês podem ver. E eu vou mostrar detalhes de tudo que eu vou levar pra maternidade. Tanto de roupinha, quanto de kit higiene, tá bom? Vou mostrar tudo pra vocês. E como eu organizei as malas também, como eu separei as troquinhas e tudo mais. Eu sou mamãe de primeira viagem, então se você que tá me assistindo tá buscando também inspirações do que levar na sua mala, se você também é mamãe de primeira viagem, esse vídeo aqui é pra você. Não se esquece de se inscrever no canal se você é novo ou nova por aqui, ativar o sininho de notificações porque tem muito conteúdo de maternidade vindo, principalmente agora que o meu bebezinho Theo tá quase vindo ao mundo, gente. Então se inscreve pra não perder nada e vem comigo conferir tudo que tem nas malas maternidade do meu bebê. E olha só o tamanho dessa barriga, gente, já tá enorme, né? Meu Deus, tá muito grande. Theo tá bem grandão. Tá quase na hora da gente conhecer ele. A mamãe tá muito ansiosa. Essa é a primeira mala que eu vou levar e eu vou mostrar pra vocês tudo que tem aqui dentro agora. Vou deixar as roupinhas por último e vou mostrar tudo que for de paninho, tá? Que eu vou levar. O primeiro item é essa toalha fralda, gente, porque eu vi que tem que levar uma toalha fralda, né? Essa aqui é bem grandona e tem capuz, então eu coloquei ela na mala. Coloquei também um cobertorzinho, esse aqui é a coisa mais linda, gente, olha só, azulzinho de nuvem. Não sei se a gente vai usar na maternidade, mas por via das dúvidas eu vou levar. Coloquei também mais uma toalha, essa é um pouco menor e não é toalha fralda, porém também tem capuzinho, ó. Coloquei também uma fraldinha de ombro, fraldinha normal, sabe, de ombro mesmo, aquela maiorzinha. Coloquei três cueiros, vou mostrar aqui pra vocês a estampa de cada um agora. Esse cueiro azulzinho com nave espacial é a coisinha mais linda. Esse aqui é azulzinho clarinho de planetinha também. E esse branquinho de leãozinho, patinha de bichinho. Agora eu vou mostrar pra vocês as troquinhas e como eu organizei as troquinhas. Eu coloquei as troquinhas nesse saquinho aqui, ó. Saquinho maternidade branquinho, que é a coisa mais linda. Eu tô apaixonada por esse saquinho. E aqui, ó, tem a tagzinha escrito qual é o número da troca. Como vocês podem ver, essa é a primeira troca, a primeira roupinha que o Theo vai usar assim que ele nascer. Ó, o saquinho tem zíper, então fica muito bem guardadinho aqui. E eu vou mostrar tudo que eu coloquei aqui nesse saquinho pra vocês. Eu coloquei uma fraldinha RN. Olha o tamanho disso aqui, gente. Apaixonada. Uma troquinha completinha de roupa. E com essa troquinha completinha de roupa, eu quero dizer que aqui tem, ó, um par de luvinhas, uma touquinha, um par de meinhas e esse conjuntinho muito fofo, que é um bodyzinho de manga comprida, uma calça, tudo no tamanho RN, tá? E esse casaquinho aqui por cima. Olha, botou aqui atrás, é mais pra dar um charminho mesmo, muito lindo. Então essa é a primeira troquinha do Theo, a primeira roupinha que ele vai usar assim que ele nascer. Esse kitzinho azulzinho é a segunda troquinha. Também no mesmo saquinho, e eu vou mostrar tudo que tem aqui dentro pra vocês agora. Uma fraldinha RN, quem quiser saber, essa fraldinha é da Hugs, tá? Porque eu vi que muita gente fala bem dela, então eu comprei a fraldinha da Hugs. Esse kitzinho aqui de roupinha, vou mostrar pra vocês o que tem nele.
uma touquinha, um par de luvinhas, um par de meinhas, esse casaquinho muito fofinho azul, uma calça RN e o bodyzinho. Vou mostrar pra vocês agora a terceira troquinha, ó. Também nesse kit de saquinho maternidade, coisa mais linda. Em todas as troquinhas eu coloquei uma fraldinha RN. E essa troquinha é amarelinha. É o pintinho amarelinho da mamãe, gente. Ai, que coisa mais linda. Então tem aqui um bodyzinho, uma calça, esse casaquinho amarelo muito fofo, muito gracioso. E um par de meinhas. Eu não coloquei luva e nem touquinha nessa troca, porque se precisar, gente, eu pego aquela touquinha e aquela luvinha branquinha que eu já mostrei pra vocês da primeira troca, tá? Aqui tá a quarta troca, que é a troquinha mais cheia, ó, que contém a saída maternidade dele. E, gente, que amorzinho. Vou mostrar tudo pra vocês o que tem aqui, como é a saída maternidade do Theo. Como eu falei pra vocês, tem aqui, né, uma fraldinha RN. Pra colocar por baixo da saidinha maternidade dele, tem esse bodyzinho que tá escrito "Eu sou um pacotinho de amor da titia", que foi o primeiro presentinho que o Theo ganhou da minha irmã. O primeiríssimo, gente, presentinho que ele ganhou foi esse, então eu achei muito especial pra colocar como saída maternidade dele. Agora, olha esse macacão da saidinha maternidade. Gente, se não é a coisa mais linda de príncipe. Aqui tem bordado o nomezinho dele, Theo. Olha que delicadeza, gente. Olha o pezinho desse macacão. Tô muito apaixonada nessa saidinha maternidade. Na saidinha maternidade também veio esse bonezinho. Olha que coisinha mais linda, gente. Tô muito apaixonada. O par de luvinhas. O kit de meinhas. Veio também essa mantinha bordadinha com o nome dele, do mesmo modelinho do macacão. Olha que coisinha mais linda, gente. Só que como ela é um pouco fina, eu vou colocar por baixo um cueiro. E o cueiro que eu escolhi para colocar por baixo dessa mantinha, né, para ele usar como saída maternidade, é esse aqui, de estrelinha. A coisa mais linda, gente, eu tô apaixonada. Olha que cueiro lindo. Vai ficar tampado, né, enroladinho nele, mas mesmo assim eu vou saber que ele tá usando essa coisa mais linda. E para essa primeira mala, eu também coloquei aqui, ó, 9 fraldinhas RN sobressalente, porque vai que precisa, né, gente? Então é melhor tá prevenido. Então eu coloquei aqui 9 fraldinhas. E essas são as coisas que vão estar na primeira mala maternidade do meu bebê. Agora eu vou mostrar pra vocês as coisas de higiene que eu vou levar na segunda mala, que é a malinha menor. Agora eu vou mostrar pra vocês tudo que tem na segunda malinha maternidade dele que eu vou levar, que é essa menorzinha, que contém as coisas de higiene pessoal dele. Começando com sabonetezinho, gente. Eu escolhi levar esse sabonete aqui da Granado. É um sabonete de glicerina, tá bom? E dizem que é muito bom, né? Vamos ver, gente. Então é ele que eu vou estar levando pro primeiro banhozinho do Theo na maternidade. Vou estar levando também esse shampoozinho aqui da Hugs. É um shampoozinho extra suave e delicado. E o condicionador, que é da mesma linha. De pomada, eu vou estar levando essa daqui, que é um creme preventivo de assaduras.
Me recomendaram muito, dizem que é muito boa. Então, se você já usou, comenta aqui embaixo nos comentários que eu quero muito saber. Claro que eu não poderia deixar de levar o cheirinho do meu bebê, né, gente? Que é esse perfuminho aqui da Natura Mamãe e Bebê, que é uma delícia. Tenho certeza que muitas de vocês conhecem, né? Então eu vou estar levando esse perfuminho aqui. De lenço umedecido, eu vou estar levando só um pacote, né, gente? Porque com certeza é muito mais do que o suficiente. E eu escolhi esse daqui, ó, que tem uma fórmula suave com mais de 95% de água. Me recomendaram muito esse lenço umedecido para recém-nascido, tá? Vou estar levando também o kit de escovinha dele, a escovinha e o pentinho, né? Porque vamos ver se esse neném vai nascer cabeludo ou carequinha. Então, por via das dúvidas, eu vou estar levando. E vou estar levando também esses dois paninhos de boca, mas eu não sei se eu vou usar. Vou estar levando só por desencargo de consciência mesmo. Então é só isso de higiene pessoal do Theo que eu vou estar levando, tá, gente? Como vocês viram, as fraldinhas tá na mala maior, né? Não vou estar levando gases, nem cotonete, nem nada disso, porque acredito eu que na maternidade tenha, né? Então eu acho que isso daqui é o necessário. Não sei também se vai faltar coisa ou se eu nem vou usar isso daqui que eu tô levando, né? Eu conto pra vocês mais pra frente, depois que o Theo nascer. Acabei esquecendo de falar pra vocês que aqui nessa bolsa maior tem também o trocador portátil que eu vou estar levando, né, gente? Eu não sei se vai ter necessidade de usar, acredito eu que não, mas vou levar assim mesmo. Uma coisa muito importante pra falar pra vocês é que eu vou ganhar o meu bebezinho pelo SUS, tá bom, gente? Então essas malas maternidades são pra levar para a maternidade do SUS. Caso alguém pergunte, eu já respondi aqui no vídeo, tá? E como eu falei pra vocês, eu sou mamãe de primeira viagem, então eu coloquei nas malas maternidade do Theo o que eu acho que vai precisar, tá, gente? Talvez eu tenha colocado coisa que não vai usar, talvez eu tenha deixado de colocar alguma coisa. Então, se você tiver alguma dica pra me dar, se você é uma mamãe já experiente, né? Se você já passou por esse processo da maternidade, comenta aqui embaixo o que você acha que eu deixei de colocar e o que eu coloquei a mais. E aí, meus amores, vocês gostaram de acompanhar esse vídeo? Eu espero muito que sim. Eu preparei com muito carinho, tá? E foi muito bom esse processo de separar as coisinhas pra levar pra maternidade, pra esperar a chegada do meu tão sonhado bebezinho Theo. Eu te espero nos próximos vídeos aqui do TF Martins. Um super beijo e tchau!